Sejam bem-vindos a mais um belo vídeo aqui do canal Diego Corretor da Praia. Hoje eu tô aqui em Porto Alegre, como você viu aí. Quero te mostrar esse decorado lindo, maravilhoso aqui do The Park, da Estrela Goldstein. Gente, o apartamento de 227 privativo, 3 suítes com living estendido. Lindíssimo demais e você vai se apaixonar, se surpreender. Deixa aquele like, vem comigo que eu quero te mostrar detalhe por detalhe. Eu vou começar, tá, gente? Aqui pela cozinha, nossa sala de jantar e cozinha. Nossa mesa linda, maravilhosa, com 10 lugares, lindo demais. Olha os detalhes desse lustre, meus caros. Olha só, diferenciado, né? Esse decorado foi decorado pela arquiteta Cássia Kreff. Eu vou deixar os contatos dela aqui embaixo, tá bom, gente? Olha só esse espelho de bronze, lindo, maravilhoso. Olha só. Bom dia, boa tarde, não sei que hora que você tá vendo, ou boa noite, né? Vamos continuar. Aqui então é a nossa cozinha, tá? Nosso espaço gourmet. Nós temos uma adega aqui também, tá? Aqui uma ilha. Aqui nós temos um fogão por indução. Olha só que diferenciado. Ali nós temos uma pia lá da churrasqueira, uma torneira mão do comando. Nós temos a nossa churrasqueira toda revestida, tá, gente? Linda demais. Aqui é a nossa adega. Deixa eu te mostrar. Uma adega climatizada. Olha só que show. Legal, né? Tá fechado aqui. Vou deixar fechado. Esse aqui, essa área aqui é o espaço gourmet, tá bom, gente? Bastante armários aqui embaixo, ó. Você dá uma olhada aí. E agora eu quero te mostrar aonde é a sua cozinha, né? Onde você vai fazer sua janta, seu almoço, pra quando você não estiver com visitas, né? Essa aqui é a cozinha, meus caros, ó. Olha só. Uma cozinhazinha completa, tamanho muito bom, tá, gente? Ela vai ter exatamente, conforme você tá vendo lá, ó, vai ser fechado com, como é que eu vou dizer, uma parede verde, né? Você pode vai estar ali podendo molhar as plantinhas, né? Aqui então, armário, geladeira, olha só, nossa torre quente, forno e micro. Fogão, né? Cooktop hoje é padrão. Esse revestimento, esse granito aqui, gente, ó, toda a volta aqui da cozinha e mais aqui em cima também, olha só que lindo, armários aqui também pronto, né, para você estar usando. Esse aqui é o modelo decorado e você pode estar fazendo exatamente isso no seu apartamento. O empreendimento foi lançado esse ano e o decorado vai ser desmanchado, que pena, para começar a obra, mas você vai ficar com os belos vídeos e imagens para poder fazer igualzinho. Aqui uma dispensa. Essa aqui, no caso, vai ser a entrada de serviço do apartamento. Aqui, meus caros, ó, área de serviço, tamanho bom. Olha só, bom. Cabe duas máquinas de lavar, mais pia, mais armário aqui também. E aqui um banheiro de serviço, um banheiro auxiliar. Ou você transforma em dispensa, uma área de serviço grande, ou você tem a opção de fazer, né, um dormitório de serviço, independente de empregada, como você quiser. Vamos continuar agora então, né? Nosso living. Aqui, gente, ó, é o lavabo. Olha que bonito. Lembrando que aqui no The Park, tá, gente? A construtora tá estudando receber dação como parte de pagamento, tá bom? Isso facilita um monte a negociação. Aqui é a nossa porta de entrada, eu acabei de entrar aqui, ó. O lavabo tá atrás de mim. Lembrando também, gente, que aqui é no bairro Rio Branco, perto aqui da de tudo que você precisa, do Zafari, perto aqui da Avenida Rio Branco. Bom, a localização não precisa nem falar. Eu vou deixar aqui embaixo certinho para você ter tudo que você precisa saber. Perto da escola Marista, perto do Zafari. Bom, aqui o lugar para morar é essencial. Tem tudo. Olha só, vamos lá então, continuando. Ali nós temos nossa lareira. Olha só que linda. Ali no caso você espera da lareira, ó. Ela pode ser a gás também, gente. A álcool. Olha o tamanho desse living. E aqui, meus caros, ó. Aqui seria teria uma parede aqui, ó, conforme a planta aqui do projeto, onde aqui esse decorado foi retirado para fazer um living estendido. Então a gente tem essa bela sala de estar.
aqui nós temos uma sala de TV grande. Olha que diferenciado esses painéis aqui. Legal, né, gente? Olha. Dá um detalhe diferenciado aqui. E aqui, minha gente, olha só que panorama que eu vou fazer aqui. Olha o tamanho desse livro que ficou. Que belo sofazão pra você assistir um Netflix, né? Já pensou? Então, gente, tem muito espaço nessa planta aqui. Muito mesmo. Tem bastante opções ainda de localização no empreendimento. Andar mais alto, mais baixo, sol da manhã, sol da tarde. Vista pro Guaíba, vista pro aeroporto aqui, né? Quem gosta de ver os aviãozinhos. Olha só. Vamos entrar na primeira suíte aqui, tá? É uma suíte de casal. Aqui tem uma cama de casal. Uma televisãozinha. Ali todos os dormitórios, todas as peças, né? Dormitório, sala por sala. Vem com espera para split. Vai ter água quente, gás central. Gente, o empreendimento é fantástico demais. Aqui o banheiro, essa primeira suíte. Eu vou deixar aqui embaixo, tá, gente? Uns links para você saber mais do empreendimento. Com certeza é um mega empreendimento e eu não vou conseguir te explicar tudo nesse vídeo. Eu vim só filmar o decorado para você se apaixonar, se inspirar e vir ver antes que desmanche o decorado. Vai ser desmanchado essa semana ainda. Aqui tem uma opção de armário, ó. Vamos abrir aqui. Armáriozinho bom para você estar guardando alguma coisa aí, né? Vamos entrar aqui então na nossa segunda suíte. Entrando então também uma suíte de casal. A split também. Deixa eu te mostrar ela desse lado aqui, ó. Vem cá. Olha só, que linda. E o nosso vídeo tá passando ali. Você vai receber esse vídeo para entender o empreendimento. É só clicar no link ali embaixo e você vai ver. Gente, olha que legal esse banheiro aqui. É todo de Nero Marquina, olha só. Todo preto. Diferente, né? Muito diferenciado. E aqui tem um box e um banheiro. Só que não foi colocado box, mas tem um aviso aqui. Você vai saber, ó. Falta o box e tal aqui, né? Mas dá pra ter uma noção. Muito top, olha só. Todo de Nero Marquina. Lindo demais, né? E agora, meus caros, a suíte principal. Essa sim. Tá diferenciada de todas as outras que você já viu nos apartamentos. Acabei de entrar, todo espelhado aqui, espelho em bronze. Aqui a gente tem um close, olha só, todo de vidro transparente, com os perfis dourados. Diferenciado. Temos mais armários aqui, olha só. Mais armários aqui, todos de vidro. Lembrando que você pode estar contatando um arquiteto e fazer igualzinho o seu apartamento. Aqui, gente, ó. O banheiro, deixa eu te mostrar. Foi colocado duas cubas aqui. Olha só que lindo. Vamos ver mais de perto aqui, olha só. The Park by Spirit by Drawer. Olha só o tamanho desse banheiro, gente, da suíte. Cara, não foi posto aqui, mas dá pra você colocar uma banheira tranquilamente. Aqui temos dois chuveiros, ó. Também, estilo cascata. Um box gigantesco. Gente, ficou lindo demais isso aqui. Eu quero te mostrar pessoalmente. Só você chamar aí, a gente vem aqui antes que desmanche o decorado. Depois você vai ficar só com o vídeo. Você tem que vir ver, conhecer, ver o tamanho. Existe a possibilidade da ação. Olha o tamanho desse close. Lindo, né, gente? Aqui tem um lugar aberto, ó. Que legal esse estilo de guarda-roupa ficar aberto aqui. Facilita um monte, né? Aí tá o vestido da moça. Você tem que ser magrinha pra entrar aí. Ai, ai, vamos lá, gente, filmar. Olha só, aqui então a cama do casal. Olha só, já com puffzinho ali. Dois criados mudo aqui, muito legal. Olha só, estão me vendo aí? Aqui, gente, ó. Foi colocado dentro do móvel a televisão. Olha só que diferente. O mesmo móvel que faz o guarda-roupa lá atrás, que se faz um close também, é o mesmo móvel que se adapta para receber o suporte da televisão. Ótima ideia. Ótima ideia da arquiteta. Uma das arquitetas mais famosas aqui do Rio Grande, né?
Olha só, gente, apartamento lindo demais. Gente, eu quero te trazer aqui, quero te convidar a vir conhecer isso aqui essa semana ainda, se possível. Vou deixar aqui embaixo os nossos contatos, contato da equipe A4. E você vem aqui conhecer esse empreendimento. Vale a pena você, você vai se apaixonar. É demais, é demais. É um empreendimento que eu não consigo explicar tudo aqui no vídeo. E talvez você não consiga entender vendo todos os vídeos. Então se você vir aqui ver a maquete, conversar com nós, você vai entender melhor. E eu quero te agradecer, muito obrigado por ver esse vídeo, muito obrigado por assistir até o final, né? Desejo de coração que você tenha bastante saúde, bastante paz nesse momento, e digo que tudo isso vai passar e nós vamos poder voltar à nossa vida normal. Beleza, gente? Até o próximo vídeo, então. Deus abençoe seu dia, sua semana aí. Tchau.